Vamos lá. Correria danada que é. Ah, por isso que... Não! Agora enrolando aqui. Ela não vai deixar usar magia não. Só posso chegar perto dela. Ela não vai deixar usar magia de jeito nenhum. Opa, vai sim. Na paciência, mano. Olha isso. Nossa, velho. Ah, você tá de sacanagem que mudou pra manos, finalmente.
Conseguimos. Lembrança da Cavaleira das Luas Gêmeas. Essa foi difícil, mano. Essa foi difícil. Essa foi embaçadíssima. Você tá maluco.